É bom, por um lado, para a gente conseguir recuperar ao máximo, né, as nossas energias, conseguir estudar bem a equipe adversária. Só que ficar muito tempo sem jogar também, a gente pode perder um pouco de ritmo. É, a gente até brinquei aqui, pô, queria que já jogasse daqui a 2, 3 dias, porque a gente fica numa adrenalina querendo logo jogar, mas vai ser importante aí, jogos espaçados. Da minha parte, não. Eu sou um cara muito tranquilo nesse desfundamento, então não estou ansioso, não estou nada, eu quero... Vamos trabalhar e pensar em sábado que vem. A gente gosta de jogar, chega os playoffs, a gente quer jogar, a gente fica nessa expectativa de como vai ser. A gente nunca sabe o futuro, porque se tu ganha um jogo, muda. Por exemplo, se a gente perdesse hoje, a gente ia jogar na sexta, então a gente não sabe o futuro. Então a gente fica ansioso por isso, para saber o que vai acontecer. Mas eu acho que a equipe está bem concentrada e a gente está contando com ir para essa final aí.